Austrália, jogar no estádio, na Arena, foi onde eu fiz a base, o Democrata, e fico feliz de estar jogando na minha terra. É um time que já tem já uma cara, né? É um time que vem jogando e que já está formado. É um bom teste pro América e nosso grupo está bem focado, né? No que o professor tem colocado para a gente. E com certeza será um bom estudo. Estava no Boa Esporte, né? E metade do ano fui Figueirense e acabei voltando para a América. Futebol é esse mesmo. É uma bola mesmo, como se fala, dá a volta mesmo. Ah, espero que eu esteja nesse time, espero que o grupo, né, em si se comporte bem para a estreia. As pessoas que vêm de fora parece que fica até meio descontrolado por a gente ser tão rápido, né? Mas eu acho que isso ajuda bastante na equipe de futebol, porque hoje, além do futebol bonito, tem que ter a força e essa ofensividade que é o nosso forte, quanto eu, quanto o lateral esquerdo do Braia. Olha, acredito que vai ser um amigo do campeonato muito bom. Muito bom, porque grandes jogadores estão chegando até mesmo no Atlético, no Cruzeiro. Mas acho que aqui no América também tem grandes jogadores. Eu acho que esse ano vai ser um ano do América, a gente vai com pare duro aí com todos eles. Tanto os grandes quanto os pequenos também. Como eu venho falando com meus familiares, tive aquela queda lá na Ipatinga, eu acho que a gente cai num ano para subir no outro. E se eu cair ano passado, eu cheguei aqui para subir com o América e vou chegar na final com certeza. Agradeço muito a Deus por isso, por essa exaltação. Era uma coisa que eu buscava muito e graças a Deus ele vem confirmando isso na minha vida. E fico feliz também com o pessoal do Departamento da América aí reconhecer meu trabalho e fazer esse convite. Estou muito satisfeito de verdade. Eu joguei contra ele lá, quando eu cheguei lá no estádio eu fiquei meio de boca aberta. Ver o estádio é uma coisa linda e não acredito que algum jogador entra ali e fala que não tem motivação. Acho que aquilo ali é a motivação maior para o jogador chegar ali e ver uma arena daquela, ainda mais os torcedores, hoje, estão jogando a favor com a América.